ao Cruzeiro, ao torcedor do Cruzeiro que compareceu. Realmente um público muito legal, participando bem. O Cruzeiro mostrou aí a sua grandeza em 90 minutos, que realmente foi espetacular. Placar, essas coisas é de menos. A gente leva vantagem porque somos bem mais novos, ainda tem jogadores atuando e isso conta muito. Mas foi bom o pessoal participar de alguma forma e o resultado é o que menos valeu. O importante era essa interação de nós aqui que jogamos um dia e do torcedor do Cruzeiro.